seja bem e seja bem visto. Veja como é bom enxergar melhor. Os olhos são a janela da alma. Cuidar deles vai muito além do que você enxerga. Óculos das melhores marcas, com lentes de grau e solar, na Ótica e Relojoaria Vejo Luz, Avenida Assis Brasil, 382. Professores estaduais do Rio Grande do Sul decidiram encerrar a greve iniciada na terça-feira, 1º de agosto, em uma assembleia do CEPER sindicato que representava a categoria. A reunião foi realizada na tarde da sexta-feira, 4 de agosto, e contou com cerca de 3 mil pessoas no Parque Harmonia, em Porto Alegre. Entre os professores que participaram da votação, 1.015 optaram por suspender a greve, 715 para continuar a greve e 27 anularam o voto. A greve teve como reivindicação, entre outras medidas, o fim do parcelamento de salários do funcionalismo público. Esta foi a segunda greve da categoria realizada somente neste ano. Em março, os professores já haviam realizado uma paralisação de 16 dias.